No município de Rolim de Moura foi registrado mais um óbito causado pelas complicações da Covid-19. Gislaine, trata-se de um homem de 69 anos que morava na zona rural aqui em Rolim de Moura e, de acordo com as informações da assessoria de imprensa da Prefeitura Municipal, ele foi internado, né, no dia 21 lá no município de Cacoal. O seu quadro de saúde acabou se complicando, ficando delicado, ele não resistiu e acabou vindo a óbito no dia 24, sábado agora. Já totalizando, somando, né, hoje o município de Rolim de Moura tem 23 casos, 23 óbitos registrados aí, causados pelas complicações da Covid-19.